Em todos esses anos de sofrimento que vivi, eu nunca encontrei alguém tão idiota como você. Você pode ser um cientista, mas, para mim, é apenas um repugnante e pequeno tolo. O SCP-682, também conhecido como Réptil Difícil de Se Destruir, é um SCP de classe Keter da Fundação SCP. Ele é considerado um dos SCPs mais perigosos contidos pela Fundação, pois tem um profundo ódio por toda a forma de vida, em especial a humanidade. Ele tem a forma de um lagarto extremamente forte, inteligente e rápido, que tem uma incrível capacidade de mutação que permite com que ele se adapte a qualquer ataque que causaria morte na maioria dos outros seres. Bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Hoje falaremos sobre o SCP-682, o réptil difícil de destruir. Está preparado? Então roda a vinheta. Da situação. O SCP foi contido, mas tivemos diversas baixas. Dobre a segurança e prepare um novo protocolo de testes para extermínio. SCP-682, classe de objeto Keter,
Procedimentos especiais de contenção. O SCP-682 deve ser destruído assim que possível, mas, no momento, nenhuma equipe de pesquisa da Fundação SCP foi capaz de destruir o SCP-682. Por causa disso, o SCP-682 deve ser contido em uma câmara com 25 cm de placa de aço reforçado, resistente a ácidos, revestindo todas as superfícies internas. A câmara de contenção deve ser preenchida com ácido clorídrico até o SCP-682 ser submerso e, assim, incapacitado. Qualquer tentativa do SCP-682 de se mover, falar ou violar a contenção deve ser contida rapidamente e com força total, como solicitado pelo Conselho O5. Os funcionários estão proibidos de falar com o SCP-682 por medo de provocar nele um estado de raiva. Todos os funcionários não autorizados tentando se comunicar com o SCP serão restringidos e removidos à força. Devido aos frequentes atentados de violar a contenção, a dificuldade de contenção e a incapacitação, bem como a alta ameaça de exposição à Fundação, o SCP-682 deverá ser contido em uma base confidencial. A Fundação usará o melhor de seus recursos para manter todo o espaço em volta dessa base sem qualquer presença humana. Se você chegou até aqui, deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. O SCP-682 é uma criatura vagamente semelhante a um réptil de origem desconhecida. Ele aparenta ser extremamente inteligente e já foi observado se envolvendo em uma comunicação complexa com outros SCPs. O SCP-682 aparenta ter um ódio contra toda a vida e já expressou isso em vários momentos de sua contenção. O SCP-682 sempre foi observado tendo força, velocidade e reflexos extremamente altos, embora os níveis exatos variem conforme a sua mutação. O corpo físico do SCP-682 cresce e se modifica rapidamente, diminuindo ou aumentando de tamanho quando consome ou expele materiais. O SCP-682 ganha energia de tudo o que ele ingere, orgânico ou inorgânico. A digestão parece ser ajudada por um conjunto de órgãos de filtragem dentro do corpo do SCP-682. Órgãos que são capazes de remover a matéria de qualquer solução, permitindo que ele se regenere constantemente, inclusive do ácido que ele está contido. As habilidades de regeneração e resiliência do SCP são surpreendentes, e ele já foi visto movendo-se e falando, tendo seu corpo mais de 80% destruído ou apodrecido. Em caso de uma brecha de contenção, o SCP-682 deve ser rastreado e recapturado por todas as forças-tarefas móveis disponíveis, e nenhuma equipe com menos de 7 membros tem permissão para atacá-lo. Até a presente data, já aconteceram mais de 17 tentativas de fuga, embora brechas bem-sucedidas não passem de 5. Devido à falta de cânones no universo SCP, e principalmente devido aos diversos universos paralelos da Fundação SCP, existem várias histórias que contam as origens do SCP-682. No conto Pós-Sangue, o SCP-682 seria o filho do Rei Escarlate, um dos muitos Leviatãs gerados pela quarta noiva do rei. Dizia-se que os filhos que ele teve com ela não temiam nenhuma arma ou feitiço mágico, pois seus ferimentos estavam sempre curados e suas peles se tornavam impenetráveis. O SCP-682, então, seria um filho da prole do Leviatã, responsável por infeccionar as raízes da Árvore do Conhecimento e de ajudar o Rei Escarlate na conquista dos diversos mundos. No entanto, a sua origem ainda permanece um mistério. Deixo aqui a indicação de dois vídeos que têm referência com a Fundação SCP. Obrigado mais uma vez, ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.